aqui na comunidade Tatuis para contar o que vem ocorrendo com as urnas na cidade de Ilha Grande. O que poderia ser uma beleza natural tornou-se um grande problema para as famílias das comunidades, pois suas moradias estão sendo soterradas. Conversando com os moradores das comunidades afetadas, podemos conhecer o que vem ocorrendo. Nós temos assim, anúncios que nos falam, relatos, que as dunas existem aí praticamente há quase 200 anos. Mas nós vamos falar de 40 anos para cá. Na realidade, como a ilha está situada, né, às margens do Oceano Atlântico, isso favorece muito, né, o aparecimento de dunas. Existia assim, uma natureza bem preservada, muitas árvores aqui, mas no princípio o que acontece? As pessoas da localidade, principalmente aqui Cal, né, Tatus, né, a gente sabe que eles fizeram um grande desmatamento. E este grande desmatamento foi o que causou, com certeza, assim, o avanço delas. Esse daqui também era muito longe. Era muito mato, fazia o roço para plantar feijão, milho, mandioca. Eu conheci casa de fazer carinha aqui no Chitre. Tudo isso acabou. Antigamente, por acolá, tudo era casa. Aí o Morro Branco tomou conta das casas, entupiu tudinho. E antes o Morro Branco era longe, pra gente chegar no Morro Branco era muito longe. Tudo era casa, era lagoa. Agora o Morro Branco acabou tudo. Nasceu com o objetivo de trabalhar a contenção de dunas aqui na comunidade, já que dos vários problemas que a comunidade tem, para a gente, esse é o pior problema. Né? O ponto inicial dos nossos trabalhos, que foi exatamente nessa duna aqui, onde se aproxima mais rápido aqui da comunidade, que há 8 anos iniciamos os trabalhos aqui. Né? Como estava se aproximando muito das residências que aqui se encontra aqui logo abaixo aqui, nós, a comunidade se reuniu e cortamos palhas, fomos atrás de ajudas. E exatamente aqui cobrimos esta duna de palhas. Né? Nós tivemos a iniciativa, essa coisa de colocar as palhas. Nós fizemos uma experiência, né? E tiramos fotos, levamos para o secretário lá em Teresina e fizemos, ele veio acreditar, ele viu depois das fotos, de toda a ação que a gente tinha feito, que realmente dava resultado nessa coisa de cobrir o morro com palha e depois plantar salsa. Né? Em meados de 2007, 2008, nós diagnosticamos problema gravíssimo em função do avanço das massas de areia naquela comunidade, né? Sérios prejuízos sociais, econômicos e ambientais. E a partir de então, dessa demanda que foi trazida a nós pela comunidade, nós começamos a elaborar o projeto de contenção de dunas, né? Que nada mais é do que um trabalho de recuperação ambiental que prevê a contenção dessas massas de areia, evitando assim que essas massas de areia solterrem, principalmente as moradias, os equipamentos públicos, né? E a paisagem. Lembro um dia que a associação soube que o governador vinha visitar aqui a comunidade de Tatuis, e nós da associação colocamos uma faixa aqui em cima das dunas onde ele se aproximava, que bem próximo da estrada, e o governador pedindo ajuda, governador, salve! Aqui
com a dunas é assim. A gente dorme com areia em cima da cama, vai para a mesa, tá cheia de areia. Aí nós estamos dormindo e comendo com areia. Quando o vento está muito forte, é muita terra. É em tudo, é em tudo. É em rede, é em cama, é em pratos, é em panelas, é tudo, tudo, tudo. Imóvel, tudo, fica tudo cheio de terra. Eu sou uma que quando amanheço o dia, o nariz é seco, a garganta também, só vivo com minha garganta ruim. E eu sinto que é da poeira que entra dentro de casa. Quando amanhece o dia, até a gente grande mesmo, que somos um adulto, amanhece o dia com os olhos que é muita terra. Vale, meu Deus do céu, eu dormi foi no pé do morro. É terra demais, eu não tô falando mentira não, tô falando a verdade. Porque às vezes a gente vai mastigar o arroz, chega a areiazinha, fica nos dentes, mas é tão ruim. Tudo que você tem dentro da sua casa, mantém coberto com um pano. A minha filha só não perdeu um aparelho dela, porque teve que tirar R$200 do bolso para poder limpar uma tecla. Disse, você usa esse aparelho no chão? Não, é em cima do rack. Tá complicado para nós, ó. Sobre essa areia aí, tá complicado, tem muita complicação. Aqui, ó, os ouvidos da gente tá aqui. Pode apanhar e tirar a areia. Mas é cheio de areia. Imagina as crianças recém-nascidas. E as crianças estão aqui, gripadas. Quando amanhece o dia, espirrando uma espirradeira que... E vai indo, eu pego todo o toalho e levo lá pra fora com a água do balde, que foi na noite. Aí eu pego banho todos os dois, aí acalmo mais. Mas os olhos tá ali, tudo coisado. Eu entendo que as causas do desmatamento das dunas em Ilha Grande é muito em consequência das atividades que a própria população desenvolve naquela área, que é o extrativismo. Só que é um extrativismo ainda desordenado. Eles ainda têm necessidade de extrair madeira como fonte de combustível para alimentação, ou para fazer carvão para vender, para comercializar como fonte de renda. O Brasil, ele é um dos países que mais concentra renda no mundo, né? É o país que mais... na América Latina, a gente só perde para o Paraguai em termos de concentração de terra. E isso é fato que ocorre aqui na Ilha Grande de São Isabel. As terras, além de ser confusa, estão na mão de poucas pessoas. Tem uma teoria que diz que a pobreza ela causa degradação ambiental, né? Mas essa pobreza não é por ser, né? Por ter essa carência que eles fazem isso, é por não ter conhecimento de outras fontes e outras alternativas. Então, por não conhecer essas outras alternativas que gerariam essa renda e evitaria esse desmatamento, eles fazem isso de acordo com o que eles têm, que é o recurso natural que está na frente deles. Não adianta a gente buscar apenas um culpado, que normalmente acaba no mundo mais pobre, do menos que tem menos recursos. Mas entender que é uma lógica um pouco selvagem do sistema político-econômico que a gente vive. Já que o homem desmatou no princípio, agora o homem também deve ter uma ação, só que contrária. Já que ele desmatou, agora ele tem que plantar. Thank you.
diga que nós dividimos em 4 etapas. A gente elencou algumas prioridades para essas etapas, mas a gente está trabalhando com uma realidade de recurso que tem que ser considerada. O projeto ele se divide em 4 áreas: área 4, área 3, área 2 e área 1. A gente vai trabalhar primeiramente na área 3, porque a gente conseguiu o recurso do PAC 2 pela Codevasf, em convênio com a Secretaria de Meio Ambiente. Então a Codevasf ela cuida da bacia do Rio São Francisco. É um projeto belíssimo, temos esperança que irá dar certo, que já está comprovado que dá certo. Pensávamos que eles iam iniciar na área 2, que é exatamente essa área que as dunas estão avançando sobre as casas. Infelizmente eles vão iniciar na área 1, que é onde as dunas já caíram dentro do Rio Parnaíba, que está assoreando, mas ficou entreaberto. O governo ia atrás de recursos para iniciar a área 2, mas ninguém sabe quando vai começar e a gente fica aqui só na esperança. E nós estamos aqui sem saber o que fazer, porque os prometimentos dos trabalhos estão aí, mas que a gente vê que está muito devagar. Não temos a certeza de quando vai vir, porque esse projeto demorou 8 anos para chegar. Está entendendo? Se demorar mais 8 anos, infelizmente não vai restar mais ninguém na comunidade, porque não tem quem consegue viver com areia. Então lá, porque é a área turismo, que eles têm condições, e nós que somos uns coitados que não tem condição nem de fazer a outra casa, é fiquemos para trás. Aqui não estão concordando com isso, não. Eu me sinto muito mal, porque o nosso rio, que chama Rio Parnaíba, ele está secando muito rapidamente. Tudo que era rio, hoje está transformado em proa. Nós não vamos ter mais os nossos rios aqui. Os matos que tinha, os homens destruíram. E as dunas não tem mais como evitar elas, elas vêm se aproximando. Umas já caíram na água e as outras vêm se aproximando. Se chegar a próxima, vai entupir o rio e acabou. Para nós aqui vai ficar muito ruim, porque vão fazer logo lá. E nós aqui que precisamos não é retirar nossas moradias, vamos ficar para depois. Por uma parte fica bom, por outras. O projeto executivo está pronto e a gente só agora está captando recurso para executá-lo. Né? A ideia é começar essas novas áreas antes mesmo que a gente termine essa da caída do morro, já começar as outras áreas, porque a gente entende que também é uma prioridade em função desse problema mesmo social, né, que as comunidades, questão da qualidade de vida que está comprometida em função do avanço das areias. Anoiteceu, nós fomos todo mundo dormir. Estava tudo em paz. Aí de noite fomos dormir, não poder mais dormir. A noite todinha caindo areia em cima de nós. Eu com meus filhos. E eu me levantando distante, me levantando, sacudindo a rede, sacudindo o lençol. E eu agoniada, não foi nada não, que eu não dormi nem o farelo. Quando amanheceu o dia que eu me levantei, que eu fui pisar. Quando eu pisei no chão, que saí assim, já foi ficando o rastro da minha chinela no chão. E eu amanheci o dia chorando, desatinada, chorando. E pedi ao meu filho que me tirasse dali. Quanto mais breve, melhor. Porque eu não queria ser enterrada viva. Nós já estamos ameaçadas pelo Morro Branco. Novamente. E já estamos no próximo ano para desmanchar aqui e levar para a gente novamente.
como é? Tá caindo, já tá caindo de novo. Já tá caindo, já tá começando a cair. De novo? Areia de novo, já tá aperreando aqui de novo. Eu tenho sofrido muito sobre esse negócio de areia, dessa duna. Em toda casa que eu moro, parece que é assim, não sei nem como é isso não. Em toda casa que eu moro, desse lado daqui, tudo é assim. Passa uns tempos lá e vai, eu morro me botando, a duna me botando para correr da minha casa. Eu estou dizendo, só posso sair daqui se eu achar que tem que comprar. Porque aí com dinheiro faz de outra. Porque o dinheiro não é fácil. Só para quem é rico é fácil, mas não é eu não. Dá um jeito para elas parar. Né não? Para ele dar um jeito, para ele dar um jeito, para parar que tá fazendo com o povo. Às vezes não tem condição de fazer mudança das casas, das que a gente não tem condição mesmo. E tem que ele dar uma forçazinha para a mãe fazer um jeito delas parar. Mandar fazer um serviço para parar. Né não? Não pode ser assim?